Trabalhador Bessicato Sroevi que relação greve a sua companhia Krikovec. Trabalhador Bessicato Srua nebe serviço e projeto construção na estrada direção Venilale Vikeke, haloação greve hasoro companhia Grikovec, tamba companhia decide rapar a trabalhador Ronulo Resingualu. Porta-voz Jacinto do Rosário Soares Sateten, ação greve ne halo tamba durante ne, companhia rapar a trabalhador Sira, mai bila e justificação Roma. Banheira quando está para a minha trabalhadora, tudo tem que for razão fundamental ou tuirmos regras neve a minha tene e tuan quando vá regras trabalhadora né mas que lá lá os tene outro e dané a mim halo também sou muito pida ho parte sua opinião ou sei que há horas dele mais bem solução lá ia tamba companhia mantém posição neve que neve antata sei lá qual motivação botida ba trabalhadora agora tudo banheira a para o si serviço. Também nem mais hoje a mim continua halo ação na fatin, se lá halo atividade ou todo, a mim todo para lá halo atividade. Mas bem lá tá cada lamba companhia nine de andar tinha cara halo serviço, não me halo. A mim lá impede de mim do bangra. Mas bem a mim cara que tem de andar tá. Se nem para ona, então digno de a minha de tentar nem tem que ir. Mas pelo menos companhia tem que considerar nem também a mim nem contrato interminante ona, interminante. Ia fating hanesan mediador Sefope Municipio Vikeke, Mateus Miguel Hateten, parte Sefope Municipio Vikeke, halo ona negociação entre trabalhador no companhia, mas bem se dá o que é solução. Ors ne dako ami ya hitan na notificação ba tenia trabalho sira moto pronulo resi. Agora da dako ose kami halo na fase negociação e agora mos ami si continuação halo negociação. Tempo ka solução. Sim. Espero kata kita Lucy itu nama media sahunya beli hitam solusinya biji kata tuhannya parti terbelador nomor kompanyi serse. Si, espero kata negosiasi ini unsur para parti rua satisfas itu. Itulah beli fokus ala parti terbelador kan oh empregador. Unsur para parti rua ne satisfas itu iya proses hidupnya. Entretanto, banyak jurnalista tenta konfirmasi un asunto ne bermanager kompanyi Grikovec, mai be rezeita fo komentario. Eu era de Tobe, já lhe se fope, mas de Tobe. Naya, nem mais de Tobe. Ok. I'm not going. Ok. Okay. If you want to come here, reporter, first the information for us. Trabalhador na Bedadão, né, ativo e a companhia Grikovec, Hamutuk Atus Ida Hitunulu Resintolu, equipa cobertura, GMN.